Senhoras e senhores, servidores do SESC e SENAC, autoridades e convidados, bem-vindos à terceira etapa do Campeonato Nacional de Futebol dos Servidores do SESC. Participam as equipes da região Centro-Oeste, Maranhão, Piauí e Departamento Nacional do SESC. Vamos aplaudir os atletas! A presença de vocês hoje, neste evento, nos proporciona muito orgulho, pois traduz a importância da integração de todos nós, que fazemos parte dessa imensa família que é o SESC. Todo mundo está deslumbrado, né? Com toda a estrutura e com tudo que foi oferecido para nós. Muita gente não conhecia, a maioria não conhecia o Rio. Então, assim, já está querendo vir de novo. Já estamos pensando em preparação para o próximo.
Quero dar os parabéns à equipe de Goiás, palmas para Goiás, vencedora do campeonato. E também a todas as outras equipes que ganharam neste campo com belos espetáculos, lances emocionantes e muita empolgação. Somos todos vitoriosos, companheiros.